Olá, boa noite pessoal do Leitura Dinâmica. Mais um dia de cobertura especial aqui da Rede TV na Semana Internacional da Vela de Ilhabela. Hoje foi dia da regata Eduardo Souza Ramos, que recebeu esse nome nesta edição em homenagem ao velejador olímpico Eduardo Souza Ramos, ele que foi o maior incentivador do esporte no país e também o maior campeão aqui na Semana de Vela de Ilhabela, tá? Foram 11 conquistas nesta temporada, nessa edição ele anunciou a aposentadoria, né? Mas ele esteve presente hoje aqui, acompanhou essa regata que recebeu o nome dele e acompanhou os velejadores. Bom, essa regata, ela foi mais curta, mas ela precisou aí de mais tática, de mais técnica dos nossos velejadores, principalmente porque, mais uma vez, eles não encontraram, não tiveram ventos, então tiveram bastante dificuldades. E olha só, a criançada também tem vez aqui na Semana de Vela, tá? É o projeto social Vela do Amanhã, que busca incentivar e aproximar as crianças e adolescentes desse universo da vela. Nessa edição, temos 160 crianças de 15 escolas e projetos aí sociais do litoral de São Paulo, também do Rio de Janeiro, que tiveram a oportunidade de subirem a bordo de veleiros profissionais e, ó, disputaram pra valer uma regata com muito vento e adrenalina. A Carol Nequirita acompanhou essa molecada de pertinho e a gente vai conhecer agora quem são os futuros velejadores. É hora de passar o protetor solar e deixar o colete salva-vidas bem seguro. E também ouvir uma aula de quem conhece muito bem a modalidade. Primeira coisa da nossa lista: segurança. Segunda coisa: segurança. O Silvio trouxe este grupo de crianças da Praia Grande, no litoral sul de São Paulo, para a Semana Internacional de Vela de Ilhabela. Ele é o coordenador do projeto Navega São Paulo. A vela é um grande formador de forma interativa com a criança e o adolescente, porque através da prática, da proposta de mexer, de aprender fazendo, ele aprende as interações humanas, ele aprende matemática, física, ciência, meteorologia, meio ambiente, ecologia. É uma aula completa. Mais de 150 crianças e adolescentes têm a chance de velejar em embarcações como essa, que participam da Semana Internacional de Vela de Ilhabela. É o projeto Vela do Amanhã, que aproxima o jovem da modalidade. Olha, esse nasceu há mais ou menos uns 4 anos. Nasceu comigo e nasceu com o instrutor da escola de vela de Ilhabela, o Xande Paradeda, que aliás é um tremendo campeão, um baita velejador. E a gente estava discutindo, ele estava lá, pediu um auxílio lá para a escola de vela, e eu falei: bom, tudo bem, está dado, como é que a gente faz para essas crianças evoluírem? Aí ele falou: que tal, a ideia foi simultânea, que tal a gente fazer eles velejarem nos barcos da Semana de Vela. A Pérola é uma dessas jovens. Ela navegou em uma das embarcações e ficou encantada com o veleiro. Quando foi minha primeira vez, que foi no barco King, eu gostei muito, né? Foi muito divertido e bem bonito também o barco. A Alessandra faz parte do projeto Forças no Esporte, da base aérea de Santos, e não escondeu a ansiedade. É assim, eu faço parte de uma escola pública e o projeto é um projeto social, que é o Profesp, da base aérea de Santos. Aí eles comunicaram com a gente, trouxeram a gente para ter essa oportunidade incrível, que é aprender vela, aprender caiaque, que aprender esportes, e ainda tem um reforço escolar lá pra gente, então é bem legal, é bem bacana. No final da regata Vela do Amanhã, todos os participantes ganharam uma medalha. A Semana Internacional de Vela de Ilhabela vai até o dia 30 de julho. A cobertura completa você confere ao longo da nossa programação e nos nossos telejornais. Está imperdível.